Gerardo Melo Mourão, Invenção do Mar, Canto 4. Chegados, Luís, das marítimas águas consagradas, sagram os sagrantes a sagração da terra. Chantres do mar, priores do mar nas belas naves, dão por cumprido seu ofício das águas, seu ofício de vésperas. E agora soa a nova hora do novo opus, e erguem-se os braços, sobem as vozes para o ofício da terra. Laudes, noas e matinas, segundo o vosso breviário, infante, e no coro das ondas estrondosas, e no coro da selva o rumor de suas frondes e de seus jaguares, às vésperas do mundo. Dom João III voltou os olhos para o achamento e ordenou a seus capitães partirem criar o Brasil. E era palavra de rei. E o Brasil foi criado. O capitão Martim Afonso de Souza, e com ele e por ele, ao vento do mar da carreira das Índias, e ao vento das ilhas e sertões dos Tamorins, curtidos ao sal das águas e dos ventos. Os capitães, sabedores da guerra, sabedores da plantação das fortalezas, e dos negócios do mar, da vida e da morte, nas praças dos moros, chegam com suas naus populosas de soldados, de santos, heróis, bandidos, aventureiros, lavradores, espadachins e degredados, oficiais de ofício do couro e do ouro, da madeira, dos panos, do ferro, do cobre, da prata e do latão, ourives, algibebes, aljubeiros, tanoeiros, ferreiros, oleiros, plateiros, celeiros, flandreiros, bufarinheiros de bufarinhas para o gentil, e são com seus soldados, achados e perdidos, comidos e nutridos pelos índios brasis, devoradores de gente. Na arca de Noé, de seus porões trazem as naus do capitão, a fauna e a flora dos continentes e das ilhas, as vacas com seus touros, os bois de canga, os bodes com as suas cabras, os bacorinhos, as ovelhas com seus carneiros e borregos, as galinhas poedeiras com seus galos cantadores, nas madrugadas de Alenquer, e os cavalos dos árabes de Tânger, e os cavalos bralhadores, raça argel, de testa branca, os cavalos melados e os cavalos baios, e alazões de raça morisca, e borguinhona, com seus podros, suas potrancas, suas éguas, e elas hão de parir um dia os cavalos de Osório, nas sangas dos banhados, nas coxilhas do Prata, e os cavalos de Alexandre Mourão, e a busca graviola do coronel Alexandre de Barros Melo, e o cavalo Serra Azul do coronel José de Barros Melo, dito o Cascavel, meu tetravô, e os burros de chocalhos do major Coriolano, meu pai, e do coronel Quintino Benjamim, com seus tropeiros, tropeirosos, os pingos pampeiros, e os animais de pé duro no rastro da serpente de fogo, em marcha sobre o mapa aceso dos banhados do sul, ao raso da Catarina, e as serras e aos sertões,
e as chapadas na coluna do capitão Prestes, cavaleiro da esperança e bandeirante da última bandeira. Das coxias da caravela de Martim Afonso vieram todos, os zainos e os pampos bragados, o serrano pedrez do capitão José Ribeiro Melo, meu avô, o ginete estradeiro de Dona Eufrásia, a bisavó, em seu selim de couro de bezerro, e arções altos de prata, o cavalo marinheiro do padre Feitosa, com seus estribos de ouro, as montarias dos guerreiros, a burra melada do major Galdino, pai de meu pai, Galdino Ribeiro Melo Sampaio, com seu clavinote matador na lua da sela, e os cavalos dos vaqueiros e 2 bandoleiros. Vila Bela, Águas Belas, Lavras da Mangabeira, Juazeiro, Barbalha, Crato, Inhamuns, Serra Talhada, Pajeú de Flores, Virgulino Lampião, Jesuíno Brilhante e Antônio Silvino, Zé Mourão em Crateús e os outros cangaceiros nas brenhas do Nordeste. Os porões das urcas e das naus, das caravelas pejadas de celas e derrelhos, despejam enxadas e alviões, e chibancas e foices e serrotes, e machados e facões reiunos, e enxóis e formões linheiros, e goivas para o corte das mesas e das cangas, dos fueiros, do cocão, das chedas e chavetas e rodas dos cavalos de boi, com seus eixos cantadores, na lenta navegação do país de dentro, e trazem sovelas de sapateiros fazedores de botas de guarda-peitos, perneiras, luvas de vaqueta, gibões e chapéus de couro para o serviço de romper caatingas, e malhos e bigornas, e folhos corudos, e martelos e trolhas, e toda a liturgia de pedreiros, carpinteiros, ferreiros, sapateiros, degoladores de onças, e a linha fina dos pescadores de anzol, e as coisas sagradas de padres e freires, para o pão e o vinho das missas, e as velas de cera de abelha, e as lâmpadas de azeite doce, do Santíssimo Sacramento, embaladas entre tarrafas e apetrechos de pesca, sobre barricas de dinheiro amoedado, tambalodeiras de prata para o escansão, e os bebedores entre navetas castiçais turíbulos. E aos heróis da Ásia, por façanhas, e por preço de sangue, em parte de infiéis, eu, o rei, doei as capitanias hereditárias, e eles pisaram suas terras, metidos em seus elmos, peitorais e pelotes de combate, e seus homens desembarcavam, e começavam a cortar troncos e cepos para fazer fortalezas, e a casa de cada um se erguia do barro virgem em praças quadradas. E no meio da praça uma casa maior, era a casa de Deus, habitante principal das cidades e vilas semeadas. Teu risco e planta Alberto Cruz. E vieram as sementes e mudas de plantas de Baçaim, de Calicut, das Ilhas da Madeira, a cana e o coco da praia, terras de Cabo Verde, e a manga e a jaca e as cepas de videira do Alentejo, todos os talos e raízes, e folhas dos vales das ribeiras do Tejo e do Ganges e do Congo, e do Rio Amarelo, no país da China, dos vergéis de Europa e Ásia e África, de suas terras adultas, viciosas de frutos e de frondes. E vieram agrião, o alecrim, o cravo, a arruda, a canela, e o tomilho, e a manjerona e os limões da Galícia, o orégano, o manjericão de cheiro, o açafrão, a malagueta, a selga, os nabos, o ápio, o gengibre, o alho e a cebola, e o coentro e as finas ervas, e o sal para salgar a carne das caças e dos peixes. E trouxeram das Índias um encantador de serpentes com sua flauta para encantar as cascavéis das grotas, e um marinheiro de Calicut tinha um casal de pavões azuis, e de seus ovos são ainda hoje os pavões de Raul Belém, na campina de Araguari. E Martim Afonso mandou 4 homens navegar o chão da terra pelo mato adentro. Caminharam 115 léguas, levando as armas do rei,
E esta foi a primeira bandeira, com 4 bandeirantes. Chegava o capitão Martim Afonso e com ele o verdor de seus 29 anos de idade, mais seu irmão, Pero Lopes de Souza, e de seus bagos venho, na beleza de seus 20 anos, correr a rota da Madeira, dos Açores, das Berlengas, dos mares de África e do mar da China, para um dia saltar as espumosas águas de Macau, ao mar das pérolas, das águas belas de Olinda, das águas verdes de seu novo país dos melos e morões, e de seus bagos venho, e somos todos da raça de Dona Brite de Albuquerque, dos cavalcantes e filhos d'Algo e caciques de Bugres, e bebemos o leite das princesas do Congo, cavaleiro e cortesão, e dado as letras da geração de Sá de Miranda, e João de Barros e Camões, pardo príncipe em tempos de Dom Manuel. Eu, rei, para limpar de franceses meus mares do Brasil e suas costas, e ali continuar os chãos de meu reino, por conhecer a espada e o coração de Martim, mestre no ofício do mar, mestre no ofício da guerra e mestre no ofício de regimento das gentes. Capitão mandei, com meus navios, a governar aquelas minhas terras. E estas foram as missões: despejar os corsários franceses que iam tomando nelas as minhas terras. Muito pé, descobrir Seis Marias na costa e no sertão, e povoar e cultivar o país. Segundo os anais, eles fizeram a viagem dos mares e depois a viagem das serras e sertões. Eu, poeta, navego o rastro dos heróis e viajo seus feitos, e assim celebro e assisto à tua criação, desde quando as narinas de Deus sopraram tua imagem, lavada de águas atlânticas, desde quando Pero, Martim, Tomé, Duarte, Emém, Emanuel da Nóbrega e José de Anchieta e os outros padres de roupeta sopraram nome e ser em tuas narinas de areia e barro e pedra, por onde teu espírito e teu sangue, terra de meu pai e terra minha. A penugem da epiderme estremeceu em todas as curvas de teu corpo, o poeta do mar e guerreiro do mar, sobre ondas velejadas, suas pupilas ainda adolescentes, Pero Lopes de Souza, e de seus bagos venho, no primeiro frêmito, na primeira carícia, suas mãos marinheiras, tratadas ao sal das águas e das cordas, conheceram tuas formas de virgem, à beira da água verde, à beira das espumas de ouro e da volúpia do primeiro encontro, terra e noiva, na era de 1530, sábado, 3 dias do mês de dezembro, com vento leste se partia no quarto d'alva, para a lua de mel, junto às palmeiras do Maranhão ao Prata, e além do Prata, não no lombo do touro, Europa, como tu, aqui te rapta o capitão, de norte a sul, os seios empinados nos espinhos de Diônisos. Na proa de uma nau à sombra da guitarra de teu corpo, e ao ritmo das cítaras, das velas e dos ventos, partindo a galope, cantando galope ao galope das ondas, na estrada do mar. Na primeira madrugada, ao quarto d'alva, se nos fez vento do norte, e era o sopro da senha, santo e senha do achamento das veredas das águas, pois a leste a quarta do nordeste, ali por onde Lagos de São Gonçalo, por onde Sagres, por onde o infante, dono do mar e dono do horizonte, a mão de pedra acenava ao salto de partida, da emboscada do Atlântico pelo cabo de São Vicente. De Belém de Lisboa se partiu no quarto d'alva, já sabedor dos caminhos do Brasil. Todas as carreiras das ondas têm de passar, infante, pelo teu santuário de mapas, triágono de ventos, mares, pedras, por São Vicente, Lago Sagres. Ali, Pero Lopes de Souza, capitão das águas, abriu seu caminho dos 4 mundos e o caminho de meu país. E os cabos eram sinal da terra oferecido ao mar, para achamento da terra dos Brasis. E assim parti de cabo em cabo,
do bojador ao Barbas, e os outros a que demos os nomes das cores do arco-íris, curvado sobre as sobrancelhas de seus semblantes. Cabo Branco, Cabo Verde e Cabo Roxo, rotas do infante na fortuna do mar, as Ilhas Afortunadas, Canárias e Madeira a Barlavento de leste-nordeste. Pétala a pétala seguíamos pela rosa dos ventos, essas léguas do mar, com todas velas pelos terços, pelas quartas, de oeste a sudoeste, e leste-nordeste e oeste-sudoeste, e pairávamos a boca da noite até o quarto d'alva. E o Brasil era perto e era longe, das ilhas de Santiago e do Sal e do Fogo, e das ribeiras, da Ribeira Grande, por onde em madrugadas, na concha das mãos, eu, poeta, sonhei o afago da pérola noturna, de teus seios mais cavos, fêmea das ilhas de Cabo Verde, onde a madura beleza crioula das mulheres, e onde todas as mulheres são morenas, e todas as morenas são morenas de olhos verdes. E cavalgava as ondas pero, e de seus bagos venho, e enfunavam-se as velas, e murchavam às vezes Barlavento, Sotavento, Julavento, às vezes, e um galeão perdia as âncoras, e um marinheiro caía ao mar, e às vezes 2 ou 3, e nunca mais. E era este o caminho do Brasil, e seus cabos com seus nomes de santos, Santo Agostinho e São Roque. E o capitão começou a prear as naus francesas, e tomamos suas cargas, e os piratas eram todos passados a fio da espada, e a morte muitas vezes roçou a minha testa, com naus desmanteladas sem pilotos. Íamos matando peixes e corsários de Marsella, com o capitão e irmão, Martim Afonso, e víamos as barras das terras e das águas, e lhes dávamos nomes de santos, e arribamos ao mar, arrebentada em Pernambuco. Depois a São Miguel, Barra do Coruípe, onde o tacape de índios Brasis, Caetés, um dia iria partir a cabeça, devorar os miolos sagrados e comer peça a peça, braços, pernas, testículos e miúdos, e a carne dita saborosa, da palma das mãos do senhor bispo, Pero Fernandes Sardinha, seus cônegos e freires. Outros tocaram algum pulso da terra. Pero Lopes foi o primeiro que riscou seu mapa nas águas, Angra por Angra, Abra por Abra, Cabo por Cabo, ilha por ilha, foz por foz de seus rios, até o Rio da Prata, e o país dos Patagões viu a terra do fogo, aflorou a Antártida, e varreu de seu mar naquele tempo os estrangeiros ladrões de Brasil, o pau de tinta. Hoje, Pero, nos falta tua espada, e os ladrões nacionais e estrangeiros fazem curso em terra e mar. Viessem de novo as 5 velas de tua armada, em que os galeões tinham o nome do santo guerreiro São Miguel, de São Vicente, o nome das raparigas, deixadas na ribeira do Tejo, e se chamavam Princesa e Rosa. Em 2 delas, o capitão mandou Diogo Leite descobrir a costa leste-oeste e desenhar na espuma as enseadas até o Maranhão, o Grão-Pará e os seios de areia do Golfo de Gurupi, o Mar Doce do Amazonas talvez. E foi Pero com os ventos do verão, pelo sul-sudoeste, conferindo e nominando os rios, a Serra de Santo Antônio, o encontro das águas do Vaza Barris, do São Francisco e dos outros rios. E viu o Japaratuba e o Cotinguiba, e o Itapicuru e o Rio das Canafístulas, e o Inhambupe e o Rio do Melo, dito Jacuípe, e o São Francisco e o Capibaribe, onde um dia os brancos e os negros, e os índios do país de Pernambuco, do país do Ceará Grande, e Mel Redondo, da Paraíba, do Rio Grande, das Alagoas, da Bahia e do Sergipe del Rei, toldaram as águas com o sangue ruim dos flamengos, sangraram a espada na defesa do chão de meus avós. Por ali nos ensinava Pero a fazer pátria, a pátria que fizemos com nossos ossos para ver Brasil. E era o mar de Luís, o mar de Pero,
mar com tanta tormenta e tanto dano, tantas vezes a morte é apercebida. Uma noite, tantas noites, uma vez, era o quarto da prima, e veio a trovoada com tanta força de vento, meteu a nau portaló por debaixo do mar, e deu um raio no mastro do traquete da gávea, e o partiu em dois, e trouxe grande fedor de enxofre, e os marinheiros não morreram. Guardaram os olhos sabedores de Serras Leoas, Senegais e Açores, para saber nas barras do Equador, a nova terra, os novos rios e seus nomes, e do caderno da bitácula de Pero, sua escritura, brotaram os veros mapas, madrugaram os nomes que ainda hoje cantam a coreografia amorosa dos primeiros lugares. Barra Velha, Camaratuba, Barreiras Vermelhas, Mamanguape, Barra das Jangadas, Maragogi, Camaragibe, Igaraçu e Catuama e Barra de Catuama, 3 Sesmarias dos Barros Carvalhos, saqueadas por ladrão polaco, e sua barregã infame, e uns rafeiros da raça de Caim, 6 Marias dizimadas de meus filhos e meus netos, 6 Marias de teu nome, Paulo, de teu nome, Eládio. E aqui lavra os dáctilos e os jâmbicos alexandrinos, redondilhas, decassílabos e espondeus, versos de todos os ritmos, na escritura de posse dessas terras, ita em fide poetai. E as naus desciam pela correnteza desses nomes azuis e verdes, e verde-azuis, Ponta Verde, Itapuã, Serinhaém, Tambaú, Igaraçu, Santo Antônio Grande, Santo Antônio Mirim, e das praias de minha terra, Ascenso, só os nomes fazem sonhar, fazem chorar. Medi as braças de fundo da baía de Todolo Santos. Ali tomei água e lenha, e corrigi as naus desmanteladas. E era ali um homem português, Caramuru chamado, 22 anos, ancorado entre os selvagens. Era senhor na terra, com os principais dos índios, e trouxe todos para obediência ao capitão irmão. Vieram com muito mantimento e fizeram grandes festas e bailos. A gente da terra é toda alva, os homens muito bem dispostos e as mulheres muito bem fermosas. E não há nenhuma inveja às da Rua Nova de Lisboa. O português Caramuru nos deu razão larga do que na terra havia e suas gentes. A cada 2 léguas tem guerra uns com os outros. São guerreiros. Eu os vi pelejarem. Estando no meio do rio se bateram. 50 almadias de uma banda e 50 da outra. Cada almadia traz 60 homens, todas apavesadas de pavês pintados como os nossos, e pelejaram desde o meio-dia até o sol posto. As 50 almadias da banda de que estávamos surtos foram vencedoras. Trouxeram muitos dos outros cativos e os matavam com grandes cerimônias, presos por cordas, e depois de mortos os assavam e comiam a carne em soça. Quando se acham mal e feridos, não comem e põem-se ao fumo. O capitão deixou ali 2 homens para criar a terra que viemos criar. Ele lhes deixou muitas sementes, e sementes também de homens e mulheres. E as sementes das fêmeas e dos machos irão brotar. Brotaram, Pirro, das pedras do caminho de Deucalião, no começo do mundo, entre palmeiras, carnaúbas, jandaias e pássaras, ribeirões e açaís, cajus e buritis, e o cheiro do ananás e da cidreira, na pele de algodão, das redes e das núpcias, e no olor e na cor, no cajá, na cajarana, das mulheres de mel e seus guerreiros, entre o verdor das relvas e das águas. Gemiam entre as moitas corações, violas cantigas ensinadas por Diónisos aos ouvidos de Isabel. Aprendemos também essas cantigas, Pero, e a letra e a melodia delas, e o meneio do corpo, entre a cintura e as ancas, entre gravatais, cachoeiras e clarins de sabiás, na saudação da aurora, as jabuticabas e as raparigas em flor, e as outras corolas abertas. Depois era o uivo das jaguatiricas, o relincho das éguas, o sino do martim sererê,
e o estrondo da salva dos bacamartes, e silvavam flechas, e gemiam a morte e a vida, e o gemido da Gênese e o clamor da aurora nas agonias da inauguração, sacudiam as copas das árvores, estremeciam as raízes das árvores, e a terra se rachava ao sol do Equador, e a flecha do sol rachava os equinócios do céu, e no umbigo da terra morena, já o dia podia mais que a noite, e os meninos e as meninas começavam a cantar e dançar pelos caminhos. E em navegar, navegando navego aquela, navegação que fez Pelopes de Souza, no descobrimento da costa do Brasil, militando na capitania de Martim A. de Souza, seu irmão, na era da encarnação de 1530. E ali, em Pernambuco mesmo, erguia o forte de Itamaracá, e ali a primeira igreja do Brasil. Ainda hoje, na Sesmaria de Antônio, nas bandas de seu condado de Catuama, e destrocei o fortim francês, e foi de grande ajuda a chegada de Paulo Nunes com a caravela Espera, e em honra da caravela Espera, dizem, deu Pero Lopes depois a uma zinhaga do Alto de Lisboa o nome de Travessa da Espera, onde são as boas casas de pasta ainda hoje, o Farta Bruto do Oliveira, e a Cachoeira do Alentejo com seus vinhos do Mourão, e as jantas de Portugal. E as ladeiras de Lisboa em seus sinos de pedra ainda ecoam, os nomes inventados entre o Equador e o mar, terras de Santarém, de Óbidos, de Almofala, de lá de cá, de Porto Alegre e Belém do Pará, e Belém de Lisboa, Porgoa e Madragoa, e tanta Nazaré, Nazaré das Farinhas, Nazaré do Sírio, Nazaré da Mata. E Gabriel Soares de Souza descreve o roteiro, riscado pelas quilhas de Pero Lopes, na escritura das águas e das costas com suas ilhas e seus cabos. E Gandavo escriba da Torre do Tombo, e os outros repetem na letra de tinta o que for escrito em letra de sangue, água e esperma, e espuma salgadas, e gravam no risco da planta das praças, e dos mapas de Luiz Teixeira, de Lázaro e dos outros, o desenho desenhado por tuas caravelas, Pero, e assim ficaram as lembranças por escrito. Gabriel, do Maranhão ao Prata, norte e sul de Porto Seguro Velho e Porto Seguro Novo, sítios de Cabral, léguas acima, léguas abaixo e as colinas, depois Vila de Olinda, seus azuis, seus verdes e encarnados, segundo as tintas de Guinard, segundo o sonho de Antônio no teto de sua casa grande, do Cosme Velho, seu engenho de saudades, e assim as enseadas em concha, as primeiras capelas, os primeiros fortes, os primeiros engenhos de cana, e a meia légua do rio de Santa Cruz, o engenho de um João da Rocha, e os engenhos depois desmantelados do Duque de Aveiro, e um engenho com 28 vizinhos e 150 escravos índios, queimado pelos tapuias, e todos os moradores foram devorados em grande festa, e nunca mais o Duque consertou esses engenhos, onde os ossos dos devorados embranqueciam a lua. E os engenhos que moeram a cana caiana, agora moem lembranças e saudades, e íamos correndo ao som do mar, ao som das ondas rugidoras, buscava as ilhas e entrava 2 ou 3 léguas pelo arvoredo, e tornava ao Bergantim com muita caça e muito mel. E um dia veio o mar por cima, e entre a raiva das vagas e das pedras, a noite destruiu todos os barcos. Agarrados às tábuas, alcançamos a praia. Alguns não alcançaram, e o marinheiro morreu de pasmo. Esperamos o dia amanhecer, recolhemos as tábuas que boiavam, salvamos traquetes e velas que pudemos, salvamos 2 cabras que vinham com 2 bodes e umas pipas de vinho do Douro, caçamos umas emas pequenas, uns veados galheiros, achamos ovos de emas e frutas de cardos, e durante 2 dias estendidos na areia os restos dos barcos, em espetos de espadas e varas de tabocas, assamos os bodes inteiros e os veados e as emas, e cozinhamos seus ovos,
e bebemos todas as pipas de vinho, e ficamos deitados na praia, jantando e bebendo, e arrotando diante do mar os vinhos e os azeites. Depois achamos as âncoras, e acendi fornalhas na areia, e mandei fundir as âncoras, e abatemos a machado uns pés de cedro, e serramos tábuas, e fabricamos pregos para pregar de novo as tábuas das naus. E este foi, pero, o primeiro banquete na terra, e estas carpintarias navais, e esses pregos fundidos na praia, foram a primeira indústria do país, para criar o Brasil, segundo a ordem do rei. E Martim Afonso no mar criava a terra, e navegava ao prata, na altura do Chuí. Naufragou-lhe a capitânia, salvou-se numa tábua, andou roto e faminto por praias hebrenhas, e flechas de antropófagos e rondas da morte, e a morte, a fome, o naufrágio e o perigo rondavam e criavam o país. Um dia, o padre Nóbrega, fundador da fé, ia morrer de fome e privações. Faminto e roto encontrei o capitão irmão. Na ilha tomamos água e lenha. Me fui com os batéis à pescaria, e num dia matamos 18.000 peixes, corvinas e tainhas em chovas, e o capitão jantou com os marinheiros. Voltou a São Vicente e armei 30 homens e segui sua rota com uma pedra de padrão. Em nome do rei tomei posse do estuário do Prata. Sempre o infante conosco. Lembrou-se o capitão de sua ordenação, plantar cana-de-açúcar. Naquele tempo o Brasil era Pernambuco e Pernambuco era cana-de-açúcar. 2 canaviais do infante na Madeira, onde se chegara a 60.000 arrobas no ano. O pau-Brasil, o pau de Pernambuco ia acabar-se, entendeu Martim. Não se plantava como a cana a cada safra, e os mercadores do pau de tinta não povoavam a terra, derrubavam árvores às pressas para os mercados da Flandres e Marsella e Florença, e vindas de Olinda, Igaraçu e Catuama, das várzeas do Nordeste e também da Madeira, as canas começaram a crescer nas terras boas de São Vicente. E os doces antes só regalavam o céu da boca dos príncipes e das condessas da Europa, com os escassos pingos do mel de abelha e as doses farmacêuticas do açúcar do Oriente. Os engenhos da várzea brasileira levaram a doçura à boca dos homens e das mulheres do povo de todo Portugal, de toda a Europa. Cumpria-se a ordem do rei, criava-se o Brasil. O capitão mandava abrir as veias da terra com os arados de rabice e as enxadas. Fervia nos tachos de cobre o mel de cana. Ardiam as fornalhas de barro com seus tachos de cobre. Gemiam as almanjarres de engenhos na festa da moagem. E em torno deles crescia a vila com a casa do conselho e a casa de Deus. E as sesmarias se dividiam e erguiam-se os trapiches, os abarracamentos dos moradores, e Pero de Góis montou o engenho da Madre de Deus na serra de Jurubatuba, e Martim Afonso montou o seu engenho de São Jorge dos Erasmos. E seu escudeiro Brás Cubas, com Pascoal Fernandes, fundou o povoado de Santos, e ali armou a traquitana do primeiro monjolo desta América. E o genovês João Adorno montou o segundo engenho da terra paulista, o engenho de São João, e os colonos de nomes perdidos fundavam suas alcovas e sua raça com mulheres da terra, e um Bartolomeu Gonçalves, mestre ferreiro, fazia todas as coisas de seu ofício, sem pedir soldo ou salário, ou prêmio algum, por folgar, descer à terra povoar e enobrecer. Contam anais. E Martim Afonso subiu de São Vicente ao Planalto, Campinas Altas de Piratininga, e ali mandou lavrar, e assinou a escritura da primeira sesmaria, na borda do campo, cartório de Pero Capico, primeiro tabelião do país de São Paulo. E a terra se povoou, se enobreceu, e os padres e os freires casaram as mulheres mancebas, com maridos portugueses, castelhanos, italianos e brasis, e batizaram e casaram as filhas de Caramuru, assim legítimas como bastardas, e os solteiros e as amancebadas, ego scriptor,
vi eu mesmo uma lápide na igreja da Bahia. Aqui jaz Afonso Rodrigues, natural de Óbidos, o primeiro homem que se casou nesta terra, e Diogo Rodrigues, seu filho, foi o primeiro mameluco a se ordenar padre e foi provido numa capela da Sé da Bahia. Eu, poeta, desses dias venho e em memória deles, em seus gonzos de bronze, canta em minha casa uma porta de cedro, lavrada e talhada com romãs abertas e fechadas, que foi dessa Sé da Bahia, 1551, e não tenho mais nada, rico de nada, nada mais que essas memórias e escrituras, Senhor do cabedal dos tempos, eu, poeta, pastor de águas e de caravelas, pastor de espumas, pastor dessas lembranças, pastorei os seus nomes, canto as naus e os marinheiros, e os capitães da Aurora, Martim Afonso e Pero Lopes de Souza, e de seus bagos venho. Já Pero Lopes, com seus 3 navios, abre as velas de novo sobre as ondas, ginete azul do mar azul e verde, cavalga as algas, onde vive e morre, e torna ao reino, aos ventos de Lisboa, a rainha do Tejo e do oceano. Vinham 4 caciques dos guerreiros de Pernambuco, de Piratininga e de Porto Seguro da Bahia, e vestidos de sedas e veludos, os príncipes do trópico passeiam, entre fanfarras e arcos de festejo, os fidalgos da corte, os cavaleiros, os soldados, os bispos, os barões, os aclamam nas ruas deslumbradas. Assim o quer o rei de Portugal, por dilatar a fé e o império e a glória. Às coroas do cais junta os cocares. Pero Lopes de Souza, capitão das terras do Brasil, saúda o rei, e é vassalo de um rei de reis vassalos. Os caciques reais, ali também, com seus olhos de ofírio e o braço forte, cumprem o rito, a criação da pátria, e criar o Brasil. Este era o ofício do sabedor das estrelas e de mares, e o ofício dos príncipes da aurora, sabedores de selvas e sertões, sabedores de rios e montanhas, das flores, das raízes dos jaguares, das corças e dos pássaros do céu, das entranhas da terra e suas vozes, de maracás e núbias e boréis, trompas latinas e violas de pinho, pinhos de Portugal e de Diônisos, a lira de Camões e o canto de Isabel, a voz do norte, a voz do sul, as vozes do nascente e a grande voz do oeste, por vales e montanhas, serpente de esmeralda, arrasta-se no chão, ergue o clamor, Sebastião, Sebastião. Lavouras, canas, feitorias prósperas, o grande capitão Martim Afonso volta a outro mar, o velho mar das Índias. Deixava tudo em ordem de justiça. Crônica de Pero. Não foi em vão o sangue dos heróis. Tupis, tapuias, carijóis, tamoios devoravam guerreiros na floresta. Era a medula dos guerreiros brancos, nutrindo os ossos de uma nova raça, a raça dos Brasis, do capitão. No coração, a têmpera da raça temperou sua espada em sangue mouro. Camões gravou seu nome no bronze dos Lusíadas, e por ele com ele o nome do Brasil, e por seus feitos no Atlântico, o rei lhe faz mercê da capitania mor do mar das Índias. E o capitão mor das gentes do Brasil foi-se afincar suas bandeiras nas ruínas dos reinos de Mouros e Cambaios, Calicut e Damão, e antes de partir deixou um dia numa ilha uma carta embrulhada em cera. Eu, poeta, destinatário desta carta, aguardei neste canto, junto a mapas de Minas e outras cartas em garrafas e ceras de capitães, marinheiros, piratas, bucaneiros, alagados e náufragos em geral. E Pero Lopes, morador do mar, vai e volta à China, às Índias, vive no mar, morre no mar, e o mar o engole, e alagado habita para sempre seus palácios de águas, algas, conchas, e às vezes aparece José, no fantasma da proa da Esperança Galega, sua última nau, nas águas do Maranhão, Ceará, Olinda e Itanhaém. Testemunha Jerônimo, mestre capitão das jangadas. Fortins de Pernambuco, canaviais de Itamaracá,
Santo Amaro, Santa Ana, São Vicente. Herdeiro sou de suas capitanias hereditárias. E ali, eu, poeta, cantador da serra, ouço os ventos marinhos e o terral das várzeas e vejo, Dora, ao talhamada caravela de teu canto, o talhamado bergantim da morte, a cariátide a nós de seu rosto, nós de um sol de ouro, sol de Olinda e São Vicente. Recordamos seus passos sobre as águas, repetimos seu nome para sempre, Pero Lopes de Souza, inventor do rosto da terra, e de seus bagos venho.